Queria filmar você escalando. Ah, Eles aí, fizeram tá, no altas dia que eu vim eu achei pinchação ali, ó. bacana. É, os caras devem subir, escalar e pichar. Como é que é o nome aqui mesmo? Isso aqui deve ter um nome específico. A região de Belo Horizonte é toda rodeada de montanha, acho maior barato. Acho muito interessante. Tem lugar que a gente passa que.